nós tivemos mais de 15 eletricistas, tivemos uns 10 marceneiros, mais o pessoal da montagem, uns 8 ou 9 metalúrgicos, as meninas da decoração, né, as artesãs que fizeram com muito carinho todas essas decorações mais manuais. Então, somando todas as equipes, acho que a gente passou de 70 pessoas. O projeto do Natal é uma crescente, né? Então, nos últimos anos já foi trabalhado esse conceito do Natal das Cataratas, que agora virou o Natal de Foz, já tentando englobar um pouquinho mais a comunidade nesse aspecto, né? E o grande desafio era colocar luz, né? Tanto nas estruturas existentes quanto nas coisas novas que o projeto ofertou. Então, nós trabalhamos essa ideia de grandes formatos, com muita luz, para que as pessoas pudessem ter a experiência de ver luz por dentro e por fora, né? Você vê a caixa de presentes, você entra dentro, a bola, você entra dentro, o túnel de luzes é uma experiência de luz e som. Então, todo esse aspecto tecnológico, ele entra para a decoração natalina para completar essa magia que já existia nos natais anteriores de Foz do Iguaçu. Túnel de luzes, e muito facilmente eu descobri profissionais aqui de Foz do Iguaçu que falaram para mim: "Márcio, isso é possível, é até relativamente fácil tecnologicamente falando, e nós aqui temos condições perfeitas para realizar isso", né? E aí a gente foi construir, né? Profissionais de Foz do Iguaçu que realizaram esse trabalho para nós. Então é prata da casa, né? Para mostrar que a gente pode fazer, a gente sabe fazer, e que ficou perfeito, né? Acho que a infraestrutura e a luz que tem aqui no túnel mesmo foi muito legal, porque tem o som, tem tudo. Na verdade, a gente fica lá e a gente sente, sabe? É muito emotivo. Foi legal mesmo. Foz do Iguaçu é uma cidade de todos os cantos do mundo. É esse destino que representa mais de 80 países, e nós aqui temos que realmente celebrar muito. Então, o Natal representa esse encontro, essa amizade, essa fraternidade iguaçuense. Eu acho que Natal nessa cidade é alegria, é participação, é um motivo de união da cidade. É Itaipu participando da vida social da cidade, é Itaipu participando dos eventos importantes da cidade.